Salve, meu povo! Começando mais um vídeo de reação aqui no canal. Hoje a gente vai reagir à Poesia Acústica 12, pra sempre, com Felipe Ret, Caio Lucas, Bim, Buda, Borges, Marina Sena, Teto e Luiz Lins. Sempre cria expectativa com Poesia Acústica, acho que todo mundo, né? Sempre fico ansiosa, mas essa, gente, com Marina Sena. Desde o dia que o Djonga postou sobre ela, muito tempo atrás, postou alguma coisa tipo, ai, guardem o nome dessa mina. Eu já comecei a acompanhar ela, ela lançou o álbum e eu viciei no álbum dela. Eu acho ela maravilhosa. Estamos ansiosos, bora lá conferir. Qual é, Hatch? Suave? Vê aí o que, que tu acha, irmão. Câmera rodando! Ação! Salve, malaco! Bora, mano! Yeah. Ela me inspirou fazer rap com violão, sexo por diversão, fiquei duro. Vamos ver o novo stand-up do Whindersson. Comprei uma mansão com piscina. Diga que me ama, vou te patrocinar. Sua melhoria, nego, o êxito começa onde o medo termina. Mulher elétrica, revolução é nós multiplicando a meta. Beija da boca ouvindo Robert Nesta. Onipresente todo beco, se vier lá, acende a vela e rebola pra mim, amor. Sou soldado que nunca desisto. Não há rebelde, espírito contra vento. Só perdeu a luta quem abandonou. Minha tropa avançou. Experimenta essa flor. Senta no meu colo assim. Namorai mais gostoso. No banco do carona ela é maravilhosa. Cheirosa, pra sempre você é minha gostosa. Hoje eu tô na 12. Não existe assistir te ter só nojo. No carro tocando MC Pose. Hoje cê vai ficar na minha gatinha. Vai tomar costa com as amiguinha. Ela só me liga quando tá sozinha. No meu nome, eu sei que nós some. Porque é só um pente rala, um pente rala. Eu vou viver na vida bem, nada mal, nada me abala. Pureza sempre nós mantém, porque sem isso trem. Antigamente era ninguém, hoje nós tá dando aula. De pé eu fujo, tô longe de quem tento contra nós. Baby, eu só ouço sua voz. Backs e notas de 100. Já tá legal, tá tudo bem. Sei que independentemente nós mantém. Porque amor, amor, te levo comigo até o final. Me liga pra fugir da bad. A saudade pede. Que o coração queira o que o corpo não deve. Férias em ponto, Amsterdã. Transando na onda em Paris com uma fã. Diz o teu nome. Tu só mata sua bad, sai, sai. Sempre vem escondida dos pais. Deixou uma calcinha, minha paz. Pela tua cara tu não vale nada. Me pede tapa na raba, toda safada. Fica caliente, vem esquecer teu ex, vamos foder pra sempre. Me liga pra fugir da bad, safadinha. Hoje tu vai tirar onda de patricinha. Quer saber o quanto eu ganho? Quis um pedaço de mim, se assustou com o tamanho. De Bel, eu sou um grande fã. O maior fã da sua voz. Viagem no lençol. Um dia tire um tempo pra pensar em nós. De Lins pra Copacabana com você. Ai, a voz da Buda também é demais. Isso é pra sempre, amor. Me bota na carona, eu tô doida pra te ter amor. Simplesmente assim. Se você tiver o top, e nunca vai mudar nosso jeito de acordar. É sempre você na minha cama. Se quiser um beijo sem me som. Nunca ligo muito pra minha fama. Fogo nunca apaga chama. Nem congelo que você me derrama. Pelo meu nome mais alto vem me amar. Noite toda fico um pouco mais tarde. Tudo que eu faço você gosta e ama. Mas te conheço bem, eu tenho tempo, hey, pra te fazer refém. E quando você vem, quero te ter também. E não importa porque não conto pra ninguém o que a gente tem. Boa energia, você vai perceber que eu te.
te falar a verdade, eu quero só. Me faz acreditar no amor de novo. Rebolando essa bunda no banco do Volvo. Brigamos, se acertamos, transamos de novo. Alguém chama o bombeiro, tá pegando fogo. Se eu lançar o nevo, a tua perna abre. Morena bonita, caliente, cor do milagre. Sexo na sala, no quarto, banheiro, laje. Vivemos loucamente, que se for do mundo raio. Você sabe que eu sou tralha e por isso volto. Que eu te macetei bolado dentro da minha base. Dá uma fula, perda, tu quer sacanagem. Dizendo bode de maceta, tu não é de verdade. Eu só quero uma vida de frente pro mar. Um trocado no bolso pra nós marolar. Uma casa bonita, um carro popular. Sem ter preocupação com o que vamos gastar. Um dia você vai perceber que nenhum desses caras é melhor que o BG. Vocês no grau, pega foto minha, bota no seu mural. Nunca faço nada, é tudo tão natural. É que pra mim é normal, você não viu nada igual. É que pra mim é normal, é. Você se foi, chorei. Quanta saudade senti. Agora que eu virei rei, você vem querer tá aqui. Mas não é bem assim, não. Não costumo ficar na mão. Tu vai perceber que eu sou um cara difícil. Amarra e o estilo fazem parte do ofício. Eu ainda quero ver você descer. Drink eu trouxe pra gente beber. Só eu e você. No amanhecer, vendo o sol nascer. Com a vista do Rio de Janeiro. Hatch bomb. Pra fazer a vibe, traz uma caixa de som. Uma flor, eu ganho seu coração. Com uma condição, eu deixo tu dormir lá em casa. Deixo tu dormir lá. Nossa, em troca casa. A gente conversa sem medo do outro que eu tenho pra dar. E o que eu quero ter de uma relação é carinho, respeito e admiração. A gente se olha de igual pra igual e eu sinto que é isso. Me sinto cuidado, amado e querido. E queria dizer que você me faz bem, como é bom dividir a minha vida contigo. Vai indo dessas besteiras que eu digo. Se tu vacilar um dia eu viro teu marido. Eu quero ser teu cúmplice, teu companheiro. Te amar o dia inteiro, ser o teu amigo. É com você que eu quero passar meu domingo. Ver a família, visitar nossos amigos. Sou um pássaro que canta na tua janela. E faça primavera na manhã do teu sorriso. Quando você sai, mim na festa é um perigo. Sabe como me fazer chegar no paraíso. Viajar o mundo, escolhe o rumo que eu te sigo. E sigo passar o resto dessa vida contigo. Desde a parte do teto que eu tô aqui na minha cabeça tentando lembrar a música, gente, da ref ali que ele começa. Chorei, chorei, agora que voltou, sorri, sorri, sou o rei. Que ele fala, né? Quando você se foi, chorei, quanta saudade senti. E agora que eu virei rei, você vem querer estar aqui. No comecinho ali do Caio Lucas também, né, que ele manda no banco do carona, ela é maravilhosa. Com referência ao Hatch. Mas vamos por partes, a música já começa ali com nada mais nada menos que Felipe Rett. E a parte dele que eu curti muito, quando ele fala: sou um soldado que nunca desertou, alma rebelde, espírito contraventor. Só perdeu a luta quem abandonou. E aí vem Caio Lucas, brabíssimo, já começando ali, mandando uma referência à música do Felipe Rett.
A Buda, gente, a Buda tem uma voz maravilhosa, eu sempre vou falar isso. E ali no finalzinho achei que ela mandou muito. E aí já entra o Borges mandando a risadinha dele de lei, tirando onda, entendeu? Rachei ele no... Se eu lançar o Nevô, tua perna abre. E aí vem Marina Sena, maravilhosa. Baby, eu juro que nunca vai ver nada igual. Nem vem me incomodar que eu não tô atrás de pau. De bolsa da Mil Mil, grana no meu PayPal. Hater, beija os meus pés. Eu tô tipo uau. E, gente, Marina Sena é isso, né? Você realmente nunca viu nada igual. A voz dela, o trabalho dela é muito diferente de tudo. Ela tem um estilo único de cantar, a voz única. Eu sei que pelo mesmo motivo muitas pessoas estranham, mas, gente, ela é muito maravilhosa, sério. O álbum dela... Não é à toa que a mulher tá estourada. Luiz Lins. Oh, meu pai amado, essa voz também não dá. E na parte do Luiz Lins, muda um pouco, né? Não vou conseguir explicar em termos técnicos. Mas dá uma mudada no ritmo, assim, na batida, que eu achei muito foda. A galera tá de parabéns, entendeu? A parte dele eu curti muito também. Gostei muito do cenário, gostei muito da identidade visual que eles usaram pra essa poesia, assim. Uma parada mais México, assim, com essas caveiras mexicanas, que lembra, né, pelo contexto, que é uma festa mesmo, tem uma caveira mexicana ali, porque lá eles celebram, né, o Dia dos Mortos, é uma festa, eles fazem uma grande festa, e tá tudo decorado, assim, com esse tema. Inclusive, durante a música, alguns falam, né, algumas palavras, tipo, caliente e tal, nessa pegada, que eu achei muito brabo, eu curti muito. No começo do clipe, até passa aqui, né, os responsáveis, os brabíssimos, Paulo Alvarez, Salve Malak e Uriel da Fresh Mind, que manda muito nos clipes, brabíssimos. Parabéns a todos os envolvidos, mais uma música foda. Deixa aqui nos comentários o que você achou desse trampo. Não deixa de se inscrever no canal se você não é inscrito ainda e de acompanhá-la nas redes sociais. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.